O processo de reprodução dos porquinhos da Índia envolve várias etapas e cuidados especiais para garantir o bem-estar dos animais. Aqui está uma explicação detalhada de todo o processo. Primeiro processo: identificação do sexo. Antes de iniciar o processo de reprodução, é importante identificar o sexo dos porquinhos da Índia. Os machos têm órgãos sexuais externos proeminentes, enquanto as fêmeas têm uma abertura genital localizada na parte inferior da barriga. Segundo processo: seleção dos reprodutores. Os porquinhos da Índia devem ser selecionados com cuidado, escolhendo animais saudáveis, com temperamento amigável e características físicas desejáveis. É recomendado que a fêmea tenha pelo menos 6 meses de idade e peso saudável para evitar complicações na gestação e parto. Antes de te passar o terceiro processo, vou apenas te pedir para curtir esse vídeo e se inscrever em nosso canal. E no terceiro processo deve ocorrer a introdução dos porquinhos. É importante apresentar os porquinhos da Índia gradualmente sob supervisão para evitar conflitos e agressões. Coloque o macho na gaiola da fêmea e monitore o comportamento deles. Se houver sinais de agressividade, remova um dos animais e tente novamente mais tarde. Quarto processo: acasalamento. Quando os porquinhos da Índia estiverem familiarizados e confortáveis um com o outro, o acasalamento ocorrerá naturalmente. O macho monta na fêmea e o ato dura apenas alguns segundos. O processo de acasalamento pode ser repetido várias vezes ao longo do período de gestação. Quinto processo: gestação. A gestação dos porquinhos da Índia dura entre 59 e 72 dias, com uma média de 68 dias. Durante esse período, é importante fornecer à fêmea uma dieta rica em nutrientes e vitaminas, além de água fresca e limpa. Evite estressar a fêmea durante a gestação, evitando manuseio desnecessário e movimentos bruscos. Sexto processo: parto. O parto dos porquinhos da Índia é um processo rápido e geralmente não requer assistência humana. A fêmea dará à luz em média 2 a 4 filhotes, com um máximo de 8. É importante fornecer uma área separada para a mãe e seus filhotes, com acesso à água, comida e um ninho seguro e quente. Sétimo. Cuidados pós-parto. Depois do parto, a mãe deve receber cuidados extras, incluindo uma dieta rica em cálcio e proteína, além de descanso adequado. Monitore a saúde dos filhotes, garantindo que eles estejam se alimentando adequadamente e mantendo a temperatura corporal. Após cerca de 3 semanas, os filhotes estarão prontos para serem desmamados e separados da mãe. Lembre-se de que a reprodução dos porquinhos da Índia deve ser feita com responsabilidade, evitando cruzamentos excessivos e garantindo que os animais tenham um ambiente seguro e saudável para crescer. Se tiver dúvidas sobre o processo de reprodução ou cuidados com os filhotes, consulte um veterinário especializado em animais exóticos. Agora, por último, gostaria apenas de te pedir para curtir o vídeo e se inscrever em nosso canal. Até a próxima, fiquem com Deus!